esqueça tudo. Esqueça. Já você vai ver o resultado, senhor. Já mudou, Jesus. A gente volta com ele aqui forte, rapaziada. Já revelamos os convidados? E aí, galera do canal Franco Pro, beleza? Se liga só, iniciando o treinão de dorsal hoje aqui com a gente. E no caso eu comecei aquecendo. Os meninos estão prestigiando a Academia Explode aí, uma satisfação enorme. Tá aqui junto com o Hudson, junto com o Serol. Os meninos que são feras aí, os gamers, né? Que realmente também pensam ali no lado saúde, estética, motivar as pessoas. Porque a gente sabe que videogame, computador, essa série de outras coisas... Também tem muito indício de você comer muito e ficar na frente do computador, mas os caras são outro nível, certo? Fonsecão, nosso treinador, tá com a gente aí. E tem até uma série especial treinando aqui já, ó. O Boquinha. O meninão chegou aqui, ele já puxou todos os ferros. O moleque é muito, muito ativo. Dedicado, muito ativo, dedicado. Ele falou que vai sair daqui hoje com o braço maior do que ele entrou, certo? 3ml em cada braço. Mostra o bração pra ele. Mostra o bração. Vamos lá. Vamos mostrar o resultado aqui, meu mano. Vai ver o resultado daqui a pouco. Ave Maria. Esse aí é o antes. Até o final desse vídeo aqui é vocês vão estar vendo esse bração como é que vai ficar. Vai vendo. Esqueça tudo. Bom, então, começando aqui o treinão, pô, agradecer o Hudson de estar presente aí no canal, pô, uma satisfação. Quero me agradecer, porque tem que agradecer eu, cara. Ficar lá igual um retardado assistindo vídeo o dia todo desse cara aqui. Que e isso, doido pô. Pra vir, tá ligado? E me enrolando pra caralho. Não. Cheguei, enrolando, não o quê? Tem um tênis que ele ia me mandar aí. Que é nítido, ninguém nunca viu. Quanto tempo? Pô, vou deixar você falar. Quanto tempo tem que você tá me mandando esse tênis? É um ano faz que eu tô tentando mandar o tênis do Hudson, né? E ninguém tem o tênis, só ele. Ninguém, só ele, tá ligado? Mas graças a Deus nós conseguimos chegar aí. E tamo junto, agradecer a todo mundo. É nóis, é foda. Pô, obrigado, com uma satisfação mesmo. Treinando hoje de dorsal com você. E pra galera que acompanha aí, então, vamos ver o que a gente pode sugar o máximo aí de treino junto com esses caras hoje. E o Serol também dá uma palavra aí, né, Serol? Você que. Meu parceiro, eu sou bom jogando. Eu tô aqui. Acho uma covardia porque você vê o tamanho desse homem. Em seguida vem o outro, aí vem mim. Mas pra me salvar, pra me dar uma moral, é óbvio que eu trouxe. Né, Boca? Fala, Boca. Trouxe esse fala, meu mano. Pra gente poder dar aquela ajuda. Imagina, já vou dar pau nos caras aqui. Vai dar pau nos caras, hein, beleza? Justo. Ô, Boca, faz assim, ó. Levanta o peitoral pra você ficar sentado. Os caras demoram um ano, aqui é uma hora. Eita, mano. Ele é bom demais, tio. Mano. Pior que ele não parou de treinar mesmo. Então, mas lá. É o seguinte, vamos começar com uma remada curvada aqui agora, 20 de cada lado, só pra gente dar uma aquecida nos músculos dorsal mesmo. O treinão hoje vai ser de dorsal e bíceps, certo? Você treinar o peito e tríceps ontem, né? Então sim, vamos acompanhar sim. Essa linha de raciocínio de divisão de treino, vindo com costas e bíceps hoje, beleza? Então vamos lá, Hudson, começa lá na remada. Ah, de boa. Então, a postura, certinho. Hudson que já tem uma pegada assim mais de treino, né? E acompanha um pouquinho mais a musculação diariamente, né, Hudson? Você já treina um tempinho já, né? Sim, com certeza. Já tem pelo menos uns 7 anos, não direto, mas pelo menos parando aí, voltando uns 7 anos aí, 8 anos. Isso aí. Mas um pouco cai a anilha do miserável. O cara vem lá e agora eu tenho que ver isso aqui. É. Caralho, mané. Aí tá esculachando. Não, que isso, não dá não, pô, tá pesadão, isso aqui não dá pra mim não. Sério mesmo? Se não der, não, vou tentar aqui, ver se a postura tá boa. Aqui, tá bom? Isso. Aqui? É, desce um pouquinho mais se você alto, isso, alonga ele. Isso. Aí, Serolzinho, já era, aí, pô. Já era, pô. Então é aí isso. É só o start. Ave Maria. E outro, enquanto o cara tá com quem treina, tá ligado? Ele quer mostrar que ele consegue puxar o peso. Pô, se não puxar aqui, sai esculachado, pô. Boa, a motivação vem a mais aqui. Bem, quando bem, tá treinando bem. Com pessoas que realmente querem ali o resultado, irmão. Vambora. E eu vou ficar forte, hein? Eu vou voltar aqui daqui a 2 meses e vou estar diferente, mano. Isso aí. No rosto eu corto o cabelo. É, pelo menos isso, né? Pelo menos o corte. Pelo menos o corte de cabelo vem diferente. Fazer mais uma aqui pra dar um startzinho. A gente colocar uns músculos. O Felipe sendo totalmente humilde aí. Pegando um peso. Pegando um peso. Tá ligado? Você pode ver que dava diferença fazendo cara fria aí pra poder
fingir que tá pesado, mas a gente sabe que não tá. Que porra é essa que esse cara tá fazendo aqui, velho? Pegou essa aqui, pelo amor de Deus. Eu tô filmando. Olha esse homem, ó. Tá malhando o quê? Tá malhando o quê? O bico do peito? Cara, cara, da hora que ele mesmo monta os exercícios dele. A gente já ensinou ele 12 vezes. Nunca veio. Mas ele tá fazendo o que ele acha que tem que fazer. E o moleque é aptidão o tempo todo. Olha lá, o senhor vai ensinar ele desse jeito, ó. Vai dar 40 segundos e ele vai estar fazendo assim. 4. Bora, bora. Bora, treinador na voz. Bora, senão, mate, mate. Solta o pesitão pra poder bater aquela... Pra me motivar. Eu quero motivação aqui, Boca. Vambora. Vambora? Olha como faz com você, cara. A postura, certinho, certinho? Tá certinho. Ué, você é o treinador, pô. 2, 1, bora, Matuça. Eu tô cantando não, treinador. Postura, postura. Tô posturado. 2, 3. Não, já tá em... 4, 5, 6, 7, 8, bora, coelho. Mas postura nisso. Pega pra mim, me ajuda, treinador. Pega aqui, treinador, pega aqui. Mais dois, lute. Cansou rápido. Aí é, foda, hein. Cansou rápido. Tá foda. Treinador, Boca na voz, esqueça tudo. Aqui se amostrar já. O braço todo aveiado. É o braço o quê? Todo aveiado o braço. Ó a cara, eita porra. Quer se amostrar, que isso aí, botou mano? Logo mais 20 que ele cada lado. Já deixou mais uma de 10 ali, meu filho. Você é o treinador, pô, vai. O cara com o braço forte, eu fazendo cara feia, pai. Quer dizer que você tem um braço forte e pode fazer cara feia, não? Não, o negócio é assim. E você por que faz cara feia o tempo todo? Sem fazer força? Meu Deus do céu, eu sou mais bonito que você, tá? Deixa eu olhar minha pele de pêssego. Ninguém tava falando de beleza, não. Aqui, deixa eu olhar. Falando 30? E é 8, essa só. Menino. Toda hora eu tô vendo diferença. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. 7, 8, 9, 10, vambora. Bota uma sincronização nisso aí, rapaz. Bora. Vamos chorar, leve demais. Bora. Sou campeão, vamos. Dá mais, hein? Aí. Dá mais, hein? Dá mais 5, dá mais uma. Aguenta 30? Pô, cara, acho que não. Não, dá pra tentar, mas vou fazer bem menos. Não tem problema, faz força. Importante você se adaptar com a carga. O peso é muito grande, tá ligado? Não, isso aqui tá pesado. Vamos ver o que dá, vamos ver o que dá. Aqui ficou pesado. Vambora, vai. Vamos. Yeah. Boa, bora. 2, alonga. 3, bora. 4, vamos. Aqui não quer sair feio no vídeo. 5, quer sair. Boa. 6. Você consegue, campeão. Vamos. Foi. Bora, campeão. Bora, Xará. Vamos. Sem problema, fazer o compensatório aí. Tira 10 pra ele aí, ô Xará. Tira 10 pra ele aí. Eu tô suando, irmão. Bora, faz o compensatório lá. Agora vai, hein? Bora, campeão. Mais 6, mínimo 6, vamos. 1, boa, bora. 2, 3, vamos. 4, 5, 6, mais 7, 8, 12 a mais, 12 a mais, 12 a mais. Vambora, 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 vambora. Você me ensina a vida, você vai conseguir. Tá bom. Vai. Bora. Só não fica na frente não, você fica atrapalhando, caralho. Olha isso aí mostrando. Botou quantos quilos aí, pai? Olha isso aí mostrando aí, Boca. Botou 5 pessoas aí de verdade, né? Tem 5 boquinhas aqui. Eita porra. E aí, Boca? Quero ver se vai... Olha o peso como tá pegando, Boca. Eita porra. Você consegue aí, cuzão? Vou tentar, né, cuzão? Tá ligado. Eita porra. Ai, meu, vou descer de pé pra não cair isso aí. Vai sentar pra você, cara. Você vai sentar pra ele. Você. Senta aqui no meu. Não fica em choque, hein, Bradox. Vai. Eita, porra! Olha a batata que fica. Tem uma batata desse tamanho aí. Queria. Desse tamanhozão aí. Bora. 60 quilos? Aí, garoto. Quase 2 de você. 1, vamos. 2, bora, Serol. 3, puxa, vamos. 4, vamos. 5, vambora. Vambora, tu tem 6. Vai, vai. Soco. Vamos. 1, mais. 2, desce o tronco. 3, vamos. Isso. 4, 5. 6, mais duas, chora. Vamos. Boa. Vai. Oi. Eita, bom. Desgraça. Doeu, foi? Porra. Dois braços, né?
Quantos quilos aí, meu amor? Você tá com 60 quilos de cada lado. De cada lado. Cada uma acha, o que que você acha de um cada cara? Cada 20. O que que você acha de um cara desse aí, Boca? 60 quilos de cada lado. Ai, não, não, cuzão. Não, não, cuzão. Tá botando fé, tu abandonou o projeto, né? Você vai ficando forradão, já murchou. Parou, já, parou, murchou. Já murchou, murchou. Tá botando fé, não, caralho? Eu tô olhando pra treino aqui, cara. Você não vai me motivar, não, caralho? Você vai pôr pra baixo ou vai pôr pra cima? Pra cima. Então vamos, me ajuda a pôr pra cima aqui, xará. Vamos. Grita com ele, grita com ele. Vamos, fala pra mim. Tira daí, cuzão, vai. Isso, vamos, mais, fala mais, mais, eu quero tira. Mais, fala, eu quero mais. Tira esse negócio daí. Vamos, tio. Vai, caralho, tudo tira. Meu, nada deles, tudo não meu, nada deles. Deles. Bora, tio. Vai, vamos. Vai, caralho. Bora. Uma. Motiva eu aí, porra. Sim. Grita vai. Com ele, porra. Dois braços avelhados. Dois, bora, sem terapia, caralho, você consegue. Você consegue, campeão. Ai. Bora, Toguro. Toguro não, porra. Toguro não, porra. Pensei que eu ia animar ele. Ele quase se matou. Quatro, isso, campeão. Vamos, cinco. Olha lá, 70 quilos. Seis, mais. Bora, bora. Sete, isso. Oito, vamos. Nove, pega e aí, garoto, boa. Pô, você nem fez grafia como você tava fazendo o seu vídeo, né? Ah, vai te fuder, vai fazer o que quiser, só pá. Quer se mostrar? Você quer se mostrar? Vai, Serol. Você não tem que pegar 40 também, meu filho. Quer pegar 40 é tua mãe, né? Olha lá, escaralhado. Porra, do nada, 40. Eu tenho nem 15. Aí a conta aí, 15. Aí é 15. Eu tenho nem 20. 15 de cada lado aí, né? Não, pô, tem 30. 30 como se botou um menorzinho aqui? Esse é 10. E então, é? 20, 10. Sabe fazer conta, não? Vou você não sabe então. Fazer conta, não, xará? Ou sabe? Sei. Você tá pensando... 30 mais 30, 60. 60 mais 60. 20. 60 mais 60. 60 mais 60. 60 e quantos? Se 12 mais 12 é 120. 12 mais 12 é 120. 12. Não, 140. 12 mais 12. Certeira. Ele parece mesmo carinha. Topzera. Ele parece aquele menino que faz conta, sabe? Aquele que não erra as contas. Acertou, miserável. Não, mas ali erra, eu acerto. Você acerta, né? Vamos. Então me motiva aqui, vem me motivar aqui. Vai, caralho, aqui. Vai, caralho. Bora. Conversando muito, o Boca, tá? Vixe Maria, ó a cara. Parece dinossauro. Olha. Bora. Ele tá fraco, Boca. Ele tá fraco, Boca. Sim. Ô, Boca, põe o pé aí de baixo, ó. Sim. Eita, porra. Qual foi, Boca? Vai, caralho. Vai. Vai, porra. Vamos lá. Vamos, xará. Vamos. Vai, xará. Vai, cuzão. Olha. 30 quilos aí, ó. Olha. Vai. Aê, mano, motivação, hein, mano. Boa, boa. Vai tirar o papel. Faz aqui, vai tirar o cadáver. Tá motivando o seu time, né, Boca? Ai. Motivando de fácil é fácil motivar de fora, só olhando. E filmando a cara dos outros. Te motivar? Vai, me motiva aí, seu porra. Tem quantos quilos aqui, professor? 50 de cada lado. 50 e quanto? 50? 100. Aê! Como é uma conta fácil dessa, pô? Aí, Hudson, você é um cara feia. Não tem como. Não, ele já venceu, pô. Já venceu, não tem como mesmo, não. Chama mais silêncio pra não escutar sua voz. 50 quilos, meu irmão. Já? E nem... Ô, Fio, tá nem fazendo ali o cara, mano. Ele faz o número e para, mano. É, quantos eu fiz? 10. Seu rabo que eu fiz 10. Desgraçado, é fadigar, pô. A gente quer você fadigando, pô. Você sai da sua casa pra vir aqui pra fazer isso? É, pô. É isso, Hudson. Olha lá, foi 5. Olha lá, fadigou aqui? Fadigou? Foi 5. Fadigou nada, velho. Não, tá virando pra conta. Não, aí não dá. Tá querendo tirar, será? Puxa, deixa aí, menino. O cara quer meter resenha, velho. Aqui, me matando. Aí tá quanto aí? Os caras querem resenha. 20, 10, tá 30 de cada lado, né? Isso. Faz ameaça. 30 de cada lado. Bora, senhor. Vai chama. 60 quilos total. Vamos. Fala, vamos. Tá fácil aí, viu? Boa. Tá fácil aí? Tá fácil, olha lá. Tá pegando com a facilidade.
Vou fazer. Vou pegar com... Diana, miserável. Vou fazer com você em cima do aparelho depois. Em cima da onde? Você vai subir em cima do aparelho. Fê, pega o dedo, ganha Diana, Fê. Vai. Você acha que eu aguento você? Eu bebo a água de maldir, a água da... Água da Explode. Já da Explode ali, duvido pegar 100 quilos. Água da onde você bebe? Água da Vitória, 100 quilos. Como é o nome da academia? Como é esse Explode? Explode. Aê, xará! Explode no comando. Explode. É muito engraçado. Explode no comando. Fez conta aqui? 12, boca. 12 em 1. Vamos. Bora, conta aí, meu mano. 1, 2, 3. Bora. Bora, chão. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toma. Aí. 11, 12. Bora, campeão. Você aguenta? 13. Ai, caralho. 13. Aí. Foi 13, foi? 12. Tu me deu a moral. Um anzinho a mais. Ui. Bora. Vamos lá, essas duas de 20, consigo. Bora. Botar as duas de 20, tira nem a de 10. Eita, vou fazer você. Um ele em cima pra gravar. Ele tá doido. Vai, sobe aqui, deixa ele subir em cima. Vai, desse. Lá. Tira pra cima. Comi o teu. Comi o meu quê, cara? Comi o quê, cara? Comi o quê? Bora. Vai. Bora. 70 quilos aí, outro. Você já viu alguém treinando assim, boca? Não, nem vi, nunca vi. Nunca nem viu. Nunca nem fui na academia, mano. O que você tá achando aí? Peso pra caralho, o cara faz cara feia pra porra. Já era. Eu pensei que eu era feio, mas eu vi esse cara treinando, ele nasceu pra me salvar. Nasce pra ser feio treinando, né? Oxi. E sorrindo. Oxi. Lá ele. Aí eu vou embora. Ela pega 70 de cada lado, pô. Bebe demais, tio. 70 de cada lado, é foda. A gente não aguenta nem 60, não é? Não, botar 50 tá bom, irmão. Vai, titio. Olha lá, boca, ele tá pegando o teu peso ali, ó. 35. Foi, irmão, tô pegando quase o mesmo peso. Você não tá me filmando, não. Você tá me pegando... Foi só a primeira. Ele tá dando pois moral, é. Ele tá dando moral pro dono do canal. É, porque eu tô pegando praticamente o mesmo peso dele. E você tá não tá. Fisioterapia, meu não, cara. Quem? Ele. Ah, tá ele. Eu tô pegando quase o mesmo peso, pô. Quase cagando, mas tô. Tá. Não é que eu esfrio, tá ligado? Aí você fica esfriando, né? Não bota desculpinha, não. Tem pique de artista. Eu faço 300 movimentos. Pô. Ah, onde, Fê, que você faz isso? Faço o desafio com você agora. Oh, meu Deus. Se eu fizer menos que você, eu dou o cu. Oh, meu Deus do céu. Vai, Udê! Vai ter que dar. Vai, Udê! Pega mais que ele. Dizendo pega ele. Mais que ele. Agora, se você perder, xará. Não, aí não, porra. Aí vai ter que liberar. Vai ter que liberar. Aê! Não vou entrar nisso não, pô. Tá doido? Eu sou besta, eu virei besta agora. Passa daí, ô seu doente. Eita porra. Mas o que é isso? Quero ver se ele lá atrás ver se alcança. Vou te dar uma porrada se tu vier aqui, tu vai ficar maluco. Penso no box. Se você tivesse que fazer uma luta, você iria? Qualquer um. Qualquer um? Mostra um pouco aí. Eu fiz 3 anos de box pra regar pra ninguém. Você pode vir, até você. Deixa eu ver direto aqui. Vamos, vai. Bora. Ó. Bora. Ó, guarda alta. Vai. Então aqui já trocou. Bora. Esquiva boa, esquiva. Boa. Pêndulo. E o rodo. Aí, boa. Caralho. Aí sim. Pra que treinar assim? Um burro meu. Desafio. Vem o índice, vem popó, tudo de vez. Tamo com a fórmula mágica dele aqui, é sucrilhos, xará. Sucrilhos. Ó, tem até aqui, ó. Trouxe até o sucrilhos. Fraco não, hein, xará. Fraco nunca. Vamos, xará. Bora, aí, tropa, o tio treinando aí, ó. Ai, papai, vou até me coxar.
Treinei, né? Sai daí, rapaz. Motivação, esqueça tudo. Vem, patrão, sobe. Quer botar um disputa aí tu agora? Quer botar um disputa aí tu agora? Não, deixa eu ver. Não. Tu tá com 24 horas? Tô. Vamos. Velho, 500 agora. Isso é isso. Não, você é um gol. Deixa eu ver. Então bora, 500, tu vai perder? Ai. Agora. Quinhentão. Mostra agora. Quinhentão. Três. Aí, paga, paga primeiro. Se eu... Se eu paga primeiro. Bora no 3, eu pago agora. Faz o 3. Pode gravar, o cara grava aí, ó. Eu gravo. Eu pago agora. Paga primeiro. Mostra seus stories aí que você é hypado, mostra. Não. Grava aí, grava aí, grava aí. Ele vai perder aí, ó. Mostra, mostra. Mostra pra galera. Paga primeiro. E boca. Depois que cair na conta, eu mostro. Aí, se eu tiver menos, eu devolvo o dobro. Tu tá se eu tiver, medo. Eu não é. Ô, boca, mostra o seu Instagram aí pra galera te seguir. Segue aí, galerinha. Ó, aqui, ó. Aqui, ó. Segue aí, galerinha, no Instagram. Boca. 09. Esqueça. É bater um milhão nos stories, é a meta. Até o sabe final o fenômeno? Um milhão nos stories, é a meta. É o senador de Nova York. Senador! Você não sabia que era o senador de Nova York, não? Não sabia, não. Vários seguranças lá atrás me esperando. Ah, isso. É o senador, mas não pode nem sair na rua, não, aqui. Que para tudo. Para tudo, se souberem que eu tô no carro, eu passo no sinal vermelho. Tu nunca mais treino solteiro, né? Sério, esse negócio solteiro. Está leve. O que é isso? Para de treinar. Tira o teu stream, por favor, com você. 2 anos? É, 2 anos sem tocar com uma parede não, de academia. Não parei, nada, parou. Tu então, acha que teria como ficar magro como eu sou hoje? Ou não? Não, acho que muito, muito não. Não, calma, também tá aí, ó. Falta fala na boa, né? Tipo, chegar no seu muito, muito, e eu sou muito, muito. É que eu já tiro esse corpo. A galera que me acompanha sabe que eu já sou ectomorfo, que eu sou ectomorfo, assim. Então assim, o meu último experiência foi agora, 50 dias. Eu precisei de 20 pra cirurgia e eu resolvi tirar férias real para as minhas inflamações no corpo darem um tempo. Porque conforme você treina muitos anos, você... Que porra é essa, Boquinha? Ô, tá assistindo o que aí, Boca? Ô, Boca, tá fazendo vídeo pro YouTube. Tá assistindo o que aí, velho? Isso é coisa de... é pornográfico. Ó, cara, é lógico que é. A cara dele, a cara dele, ó. Eu acho que saiu no vídeo aí. Então assim, eu resolvi, tem bodybuilders que tipo, às vezes tiram 3, às vezes até 4 meses em off de aparelho, tá ligado? Para os marcadores inflamatórios, todos eles se recuperarem, sistema imunológico. Eu fiz coitadinho e me senti super bem. Só que para retornar, e eu perdi peso, mas não perdi condição de massa muscular. Eu perdi peso, que é aquele pump que a gente fica, um pouco de hiperplasia, e o corpo fica meio mole. Essa é a sensação de não ter densidade, isso é uma merda. Quando você se sente flácido, tá ligado? Você tá sem treino, aí você vai pôr uma roupa, você olha no espelho, mano, sua autoestima fica um lixo, velho. Você olha assim. Mas quem te vê fala, caralho, você tá mó bem. Eu falo, eu tô sem treinar. Mas o cara fala que você tá bem, tá ligado? Então, tipo assim, quem treina, não importa se o cara vai falar se você é bem ou não. Aquilo que vai importar pra você é interno. É o que você sente. É o que né? você sente, tá ligado? Então, assim, sempre tem que estar nessa vibe. Agora, 2 anos respondendo essa pergunta, talvez eu tenha muita perda de massa magra. Mas mantém um mas pouco. Mantém um pouco sim. Mas a ideia é continuar treinando. Porque a gente tem uma ideia muito de academia, a ingratidão da academia. O cara treinar ali 3 meses, ganhou um corpinho, parou, ele volta do zero, ele é até pior do que estava antes. 3 meses não cria nenhuma hipertrofia crônica, entendeu? Só hipoplasmática praticamente. É, 3 meses é praticamente você deu pump, deu o que o corpo queria, entre aspas, os resultados principais. Porque 3 meses te dá muito resultado. Só que não é sólido, igual o Felipe falou, como crônico e sarcoplasmático. Tipo, às vezes ali não é fibras reais. Que nem eu falo, não, aqui nós constrói fibra. Precisa de anos para construir fibra muscular. Por isso que demora, às vezes, para ganhar 3 quilos de massa magra durante 12 meses. E um moleque desse aqui, que a gente vê que ele nunca treinou, tem uma criança normal. Com que idade ele consegue começar a treinar, etc? A idade que ele está agora de 13 anos, é interessante para ele começar a fazer uma musculação.
Primeiro porque a musculação não tem impacto. E as epífises ósseas deles, entre joelhos e articulações, no caso, não são calcificadas. Tem espaço entre as articulações. Se você quiser ter mais especificidade disso, ele tem que ir no médico fazer um raio-x, né? Uma ressonância para ele estar vendo especificamente os espaços que tem. Ele ainda está na fase dos estirões da vida dele, que é crescimento e desenvolvimento da criança. Se ele estimular a atividade física, os hormônios da parte interna dele mesmo, da hipófise, liberação de todos os hormônios que são importantes para o crescimento, é com a atividade física. Então, é errado te dizer que a musculação vai impactar no caso de não crescimento da criança. É ao contrário, vai ajudar bastante. Então, por isso que normalmente mães mandam o filho fazer natação, por medo do quê? Um profissional inadequado dentro da academia, que coloca a criança às vezes para treinar com intensidade alta, não é o certo. O que ele tem que estimular na criança é uma parte, entre aspas, recreacional, disciplinar, objetivo e estimular a fome na criança. Isso vai fazer com que ele tenha um desenvolvimento muito maior. Você pega uma base de uma criança com 3 anos de idade e coloca ele numa disciplina diferenciada agora, quando ele tiver 16, 17, ele está bem encaminhado. Ele vai gostar muito disso. Por exemplo, você tem quantos anos? Tenho 27. 27 anos. Começou a treinar com quantos anos? 20. Treinar mesmo. Comecei com 18 para mais treinar mesmo com 20, assim, mais intenso, né? Hoje você se sente muito bem treinando, tendo essa regra da disciplina do treinamento, com alimentação, isso é interessantíssimo. Você pega uma criança dessa, com 13 anos, você põe uma base de treino nela, ela vai ficar encaminhada aí praticamente pro resto da vida. Claro que se manter ao lado de pessoas boas também, né? Porque a gente sabe que o mundão hoje em dia é muito aquele negócio de onde você participa, onde você vai, lugares que você frequenta e má influência. Então tem que pegar um moleque desse, que ele já é muito bom no Instagram, e colocar ele sempre bem influenciado, de pessoas boas, mano. Porque... E quando o moleque, ele quer a má influência? Aí fudeu, o negócio é converter ele pro bem, né? Vamos lá na igreja comigo? Pois. Vambora! Aê, garoto! Vai. Um pouquinho, o que, xará? Você é grande banador, não? É bom ali agora? Vai se arregar pra esse cara, Boca? Como é que arrega? Você vai arregar pro cara desse? Como é que arrega? Dá um susto nele. Que o Hudson o quê? Só porque o Hudson é forte é o quê? Fala aí, porque eu sou forte. Fala aí, eu confio em mim. Fala aqui, porque eu, não, porque aí. Eu treino. Porque eu treino, eu tenho o quê? A pumba pequena. E que tem mesmo. Até você tem que treinar 20 anos. Não deve ter nem 3 centímetros. No nem 3, xará? No mínimo. Helps branco. No mínimo. E tu, agora e a criança? Agora eu que não tenho. Igual a Jamanta. Agora eu que não tenho aqui. Qual o tamanho mais ou menos? Mostra, faz com a mão aí. 17 centímetros. Não, faz com a mão, mais ou menos. Puta. Você não tá sabendo fazer, não. Tira esse óculos aí pra ver se enxerga melhor. Enxerga o quê? Tira. Fudeu. Aí tá, agora. Faz agora. Aí, ó. Aí, xará. Isso aí, 4 dedinhos, xará? 4 dedinhos, isso aqui? Isso aqui que você tem, xará? Quanto dedo tem aqui? 4. E agora? 1. E agora? 2. 3. Ah, então você não percebe, não. Então você tá usando isso aí de média, né? Tá pagando de 2, velho. Tá usando é de média esse óculos aí, né? Ó, Ave Maria, chega a fechar o olho, ó. Olha. Agora aí. Eu fico mais bonito. Seu pai. Agora sim. Ah, você fica mais bonito sem óculos ou com óculos? De óculos. A cara dele. Olha pra câmera e tira o óculos. Olha pra câmera. Não consigo abrir o olho, não. Quando você tira o óculos, te dá um negócio assim de olhar? Oi? Por que você já fecha aí? Eu não enxergo, não, porque eu fecho assim, porque eu fico enxergando melhor quando eu fecho. Pupila fica como? Pupila o quê? Pupila fica com pequenininha. A pupila? Pupilinha fica pequenininha. Do olho. Não sei o que é isso, não. Aí, ó, agora eu tô enxergando com o olho aberto. Agora já era, já pode jogar o óculos fora. É, mas se pôr o óculos e tirar de novo, fodeu. Você falou que dirige, dá pra dirigir sem óculos? Dirigir? Não sei, não dirijo. Você falou que dirigia, você falou que ia passar o farol vermelho, pá. Ah, eu passo. Não, no caso ele, aí nesse caso aí seria ele com o motorista dele. O motorista. Como ele é o senador, tá ligado? Senador de Nova York. Ele é, só tem motorista aí, né? Senador de Nova York. Então, Nova York amanhã, embarque, jatinho. Jatinho amanhã? Jatinho de alto calibre. Como é que você vai embarcar amanhã forte, né, que você treinou hoje? Treinei uma horinha ali, já tô maquizada. Já tá uma horinha que você treinou, você já ganhou tudo isso aí de braço? Entrei aqui como? Lascar. Você entrou bem magro mesmo, agora tá legal. Eu criei até maxilar. Maxilar aí? É maxilar mesmo. Se eu não me engano, eu criei até maxilar no braço lá. Porque antes era aqui retinho aqui, ó. Crio até aí, ó. Maxilar. Maxilar dos dois lados, eita porra.
Pega. Esqueça tudo. Apenas eu. 13 anos, tiro tênis. Eu vou ter um chinelo. Se fosse caralagem, eu vou te dar uma entrada. Não, ele vai ver seu tamanho real. Ah. Pra ver se é isso tudo mesmo. Mas isso aqui, ó. Qual o nome desse exame? Uhum. Isso aqui é pra saber se tem o lance da prolactina. Ah, ó, quando se solta, ó. Eu tô errado, pô. Eu tô soltando aqui, calma aí. Não, não, tu tem que ficar assim, ó. Aí, segura. Aí você segura aqui, ó. Não, não, mas tem que soltar. Pra quê? Tem que relaxar. Relaxa, pra relaxa, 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 ó. Relaxa, o braço embaixo, pô. Relaxa. Eu nasci ontem, pô. Você viu? Não tem nada aí. A primeira você nem sentiu nada, né? Não tem nada aí, né, xará? Galera, se liga só. Então, esse aí foi um treinão de costas aí com uma resenha sensacional aí com o Cerol, nosso parceiro, com o Hudson. Uma satisfação enorme estar com os meninos na academia hoje, esse treinão com a gente. E o Boquinha 09, né, que eu conheci hoje, moleque muito top aí, mano. Todo sucesso do mundo aí pra você. Falou, garotão? Falou. E aqui você tá ligado que é choque Bradox, né, xará? Uhum. Já chegou mais forte. Todo lugar que você chegar agora, você já mostra o braço e fala que você treinou com o Explode, certo? Esqueça tudo. Sim. Melhor academia, a do Toguro, Mansão Maromba. Ô, seu esqueça tudo, tropa. Vinha, vinha pra Mansão Maromba. Galerinha, é nóis, obrigado aí, só agradecer o Fê, tamo junto, vocês são foda. Aquele likezão, compartilha, compartilha que é pra gente voltar aqui, mano. É isso aí, tamo junto. É isso aí, dá o like, compartilha, deixa aí o videozão na descrição do canal aí, os nomes dos meninos. E manda as perguntas, né? Manda o que vocês quiserem aí, valeu? Tamo junto!